Gente, vamos falar então do caso muito estarrecedor né, do jogador, do Vini Júnior, que depois de toda a repercussão que aconteceu, e muito por conta dele, né, do jeito que ele se posicionou diante do, do ato do, de racismo né, no último domingo. Ele foi às redes, ele criticou a La Liga, ele criticou o clube, ele criticou todo mundo. Ele falou, gente, é, é, foi, foi até bonito de ver como ele reagiu a tudo isso, porque ele podia se oprimir, ficar né, numa posição de é, quieto, de silêncio, sofrer. E não, ele foi para cima. E, e aí a coisa repercutiu de um jeito gigantesco. E hoje as autoridades espanholas é, prenderam sete pessoas, três já foram soltas. Por conta da, dos atos, é, dos gritos racistas contra ele no último domingo, né? no jogo contra o Valência e aí é né e aí a coisa tá andando e agora do ponto de vista diplomático tem o, o presidente Lula que é ligar para o primeiro ministro da Espanha enfim tem uma, uma série de fatores aí que estão se abrindo em decorrência dessa história e muito eu acho também por, do jeito que ele se posicionou né ele foi para as redes sociais ele inclusive postou um vídeo relembrando todas as vezes que ele sofreu racismo nos estádios da Espanha foram dez episódios que foram mais significativos para ele e a gente pode falar que esse episódio, claro, o caso de racismo não vai ter, enfim, infelizmente, acho que né, para sempre. Mas a gente pode falar que esse caso do Vini Júnior pode ser, é, não sei se um divisor de águas, mas um marco histórico do ponto de vista assim, olha, é, teve uma mobilização <laughs> grande, não só no Brasil, mas em vários países. Claro que a gente não vê ainda é, uma mobilização de. De jogador, que eu acho que eu, eu senti falta um pouco, né? O jogador vai lá, se solidariza e tal, mas assim, de se unir e falar: não, vamos sair do campo agora, sabe assim, olha o que tá acontecendo. O estádio inteiro tá gritando: macaco, chega, pega as coisas e vambora. Não, não aconteceu isso. Mas, assim, eu acho que toda a repercussão está tendo no caso. O que vocês acham? Eu acho que é um marco histórico que pode ter uma mudança. E não é, ai, ah, prendeu sete. É mudança do, do pensamento, de olhar, talvez, para a Espanha. Não que isso aconteça só lá, acontece aqui. Mas falar, nossa, é um país racista. É um país, é, não genericamente, né? Mas, assim, é um país que tem que olhar para isso também. É, eu acho que é incrível como. Um cara com 22 anos de idade tem a coragem é de, de comprar essa briga. Está é, cheio de gente que se diz experiente, vivido e não tem a coragem de enfrentar essa parada. O Vinícius botou a cara dele em risco, o contrato dele em risco, e enfrentou os caras e hoje já né, o cartão vermelho que ele recebeu foi cancelado. O, o Valência, né? Que jogou com o Real Madrid, Valência. foi multado em 45 mil euros. E né? é, eu acho que pode servir sim, porque desencadeou a forma como ele encarou a seriedade. E ele não fez com um chororô, não ele falou, escuta aqui, isso aqui é uma questão de dignidade do cidadão do mundo qualquer cidadão do mundo não pode passar por isso e ele falou, né? ah, vou lutar mesmo que longe já falou isso. assim, oh, talvez eu saia daqui talvez eu saia do Real Madrid, não importa mas enfim, né, essa é uma outra questão agora, é, tem uma coisa que a gente não pode esquecer né? É, dentre, dentre as muitas coisas os clubes nunca fizeram nada contra isso nem lá, nem em lugar nenhum nem aqui no Brasil que não faço na Rússia, mas a Rússia a gente sabe como é que é a Rússia. Na Espanha, o Vini, o Vini Júnior hoje mesmo relembrava que Roberto Carlos, jogador da seleção brasileira lateral esquerdo, uhum. foi, foi vítima de racismo no campeonato espanhol em 1997. E Vinícius Júnior não tinha nascido. Né? Então isso não é novo. E aqui no Brasil? Recentemente, no Jogo Corinthians e São Paulo, teve manifestação Semana homofóbica. Semana retrasada. E aí, o que aconteceu? Aí fica todo mundo, os clubes soltam uma notinha. Ah, oh, nós repudiamos. É. Ah, para com isso, isso é palhaçada. É, isso é, é para inglês ver. Os clubes não fazem nada. Tomara que a, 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 a coragem do Vinícius Júnior agora realmente sirva como esse ponto de virada, porque também mexeu de uma forma muito forte, né? O presidente. A chancelaria brasileira telefonou para a ministra, ou melhor, embaixadora. a embaixadora da Espanha, porque ela não estava no Brasil, ligou para ela manifestando um repúdio à atitude, esperando que o, governo, que o governo espanhol se pronuncie. O governo espanhol se pronunciou, mas a organizadora, a La Liga, que organiza o campeonato espanhol, até agora tá na moita não não só na moita né como dirigente que é o presidente da La liga foi para cima é, do vinícius júnior né depois que ele criticou a, a o campeonato cara assim essa história ela me assusta de tantas maneiras diferentes que eu tenho até um pouco de dificuldade de organizar os pensamentos para conseguir falar isso sujeito jeito lógico porque a gente precisa colocar a nossa alma de jornalista em primeiro lugar e é muito difícil diante de assuntos como esses os três brancos discutindo esse assunto, então já é um pouco mais complexo, é. né? Então a gente tem que tomar um pouco mais de cuidado, eu acho, para falar algumas coisas, mas tem coisas que são muito óbvias. Tem coisas que são muito básicas, tem coisas que não deveriam mais precisar serem discutidas, que é o respeito a um ser humano, que é o respeito a uma pessoa que tá claramente pedindo ajuda desesperadamente e tá abrindo os braços e falando gente ninguém tá vendo o que tá acontecendo pelo amor de Deus eu tô sozinho é um absurdo é, os jogadores não terem saído de campo naquele momento é um absurdo a La Liga ter o presidente que tem o senhor Tebas ele é uma pessoa que para mim é abominável no momento em que acontece algo que aconteceu com o Vini Júnior e o presidente da liga tem a única e exclusiva reação de atacar o Vini Júnior. É inacreditável, né? é inacreditável. Não, é inacreditável. Não, E, e ele fez um post atacando o Vini Júnior, dizendo primeiro se informe antes de atacar é a Liga. E ele fez esse post em seis, sete idiomas diferentes. Ou seja, foi algo pensado pela assessoria da conscientemente La Liga. Pensado conscientemente pensado. E não né? certamente só dele, da assessoria, de pessoas que estavam ali próximos, por exemplo, possivelmente de dirigentes e tal. Aí gente, não é nenhum juízo de valor, mas a gente está falando de um senhor que é ligado também à extrema direita na Espanha, que já foi filiado a, enfim, partidos políticos mais radicais. A gente está falando de alguém que tem claramente uma linha ideológica que tradicionalmente no mundo inteiro, e, infelizmente tem posições comparadas com essa. É, repito, não é nenhum juízo de valor político, mas a gente precisa entender quem que é essa pessoa que está na presidência hoje da liga mais importante do mundo de futebol depois da FIFA. E outras coisas precisam ser ditas sobre esse assunto. Primeiro, a La Liga, ela é uma liga de futebol que é vinculada à FIFA, é associada à FIFA. Então, quando a La Liga fala que não podemos fazer nada, isso é mentira. A FIFA, ela tem um estatuto muito claro, que fala sobre Antes de qualquer coisa o respeito aos direitos humanos, aquilo foi claramente um ataque aos direitos humanos. Não vem falar que sabe quantas pessoas foram presas? De fato foram na verdade é, chamados para prestar depoimento. De fato do que estava no estádio três, Marcelo. Sim. Foram justamente essas três foram, essas liberadas. foram liberadas. As outras quatro, quatro eram, é do... eram da história do, do, boneco. Boneco, do boneco preto com a camisa 20 do Vini Júnior em frente ao ao CT do Real Madrid. Já, era um outro, é, já, já era é outro já um é outro caso já é um outro caso de janeiro. De janeiro é. Então assim. Foram de três torcedores pessoas. do Atlético de Madrid. Você viu o vídeo, Tramonta? Você viu o vídeo? Você que está acompanhando a gente, vocês viram o vídeo. Não dá para dizer que era o estádio inteiro. Realmente, eu acho toda a generalização muito burra. Não é todo o espanhol que é racista, obviamente. Não é todo o torcedor do Valência Lógico. que é racista. Só que muitas pessoas estavam xingando ele de macaco naquele momento. Estavam chamando ele de macaco. Não, e muitas é impressionante pessoas. como você vê uma pessoa ali completamente desamparada completamente desamparada. Esse é o ponto. É por isso que eu bato palmas para a postura do Ancelotti que é o técnico do Real Madrid. Então, logo depois, na coletiva de imprensa, a, a, um, é, eu... uma, uma repórter, que também com muita falta de sensibilidade ali naquele momento, querendo falar sobre o jogo, ele falou, não vou falar sobre futebol. Hoje não tem você isso. Você sabe quanto né? foi o jogo, aliás? 1 um a 0 para a um prevalência. Isso não interessa. Não importa. Isso. Entendeu? Isso. entendeu? Isso. Tanto faz se a gente sabe ou não. E a posição dele ali, eu achei que foi, muito, foi fantástica. Foi tipo, você entendeu o que aconteceu? E ele de novo, homem branco por isso que é importante a gente é, além de não ser racista ser antirracista. ali eu achei fantástico ali eu acho que é a postura que a gente que todo mundo deveria ter tido agora lá liga falar que não pode fazer nada é uma piada eu conversei com o andré Campi que foi nosso colega também da Globo que hoje é, virou um super advogado de direito esportivo até inclusive escrevendo um livro sobre direito desportivo de do ponto de vista de direitos humanos e ele falou assim eu conversei com ele ontem você tem dois caminhos aí para serem seguidos um caminho estatal e um caminho privado o caminho estatal é encaminhar uma denúncia para o Ministério Público, como está sendo feito, está rolando uma investigação lá, só que isso a gente sabe que leva um certo tempo. Né? E outra é uma, uma decisão do ponto de vista privado, a gente estava num ambiente privado, a La Liga é uma instituição privada, não tem nada a ver com nenhum governo. E sim, a La Liga pode e deve se posicionar seguindo o estatuto da FIFA, porque a La Liga é associada à FIFA. Então, se ela não segue esse estatuto, que sim prevê punições em casos como esse, ela está sendo, no mínimo, omissa. E aí, a La Liga vem e fala que não pode fazer nada. Mentira. A La Liga pode e deve e deveria estar sendo exemplo para o mundo e tá passando vergonha. Agora, o Gianni Infantino, presidente da FIFA, solta uma nota. Uma nota Por que com que uma que nota ele de não repúdio. Vem? Por que, que ele não vem e exige é da La Liga? É o seguinte: a La Liga eu, vai ter que. Eu vou te descredenciar que... da FIFA. Vou te descredenciar. Vocês não participam da próxima Copa. E o que Solta nota, né? Solta uma nota de repúdio. É, que um que videozinho vi... dizendo: nossa, ah. olha só o que estamos fazendo. Isso é uma piada. E o que o Vini Júnior falou: ele falou assim, gente, a partir do momento que vocês não fazem nada, vocês são iguais é vocês óbvio. são racistas e faz todo sentido Na... e é isso e Não, ele, foi, ele foi muito muito bem nessa história é impressionante a força assim desse menino sozinho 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 Com pouquíssima ajuda